Passageiros do voo experimental 000.000/01 com destino à atmosfera. Compareçam ao hangar 644. Onde o Visconde de Sabugosa, nada satisfeito de ter que abandonar o seu amigo Tereré, se tratar de um vaporzinho, transformou numa estranha engenhoca voadora. Atenção, passageiros do voo experimental 000.000/01. Com destino à atmosfera, embarquem rapidamente para reconhecimento dos fenômenos do tempo. Ai, Visconde, você não precisava ter tirado a minha linda chaminé. Ora, onde já se viu um dirigível com chaminé, meu tereré? Não fique triste. Em compensação, você ganhou um maravilhoso charuto inflável de gás, uma verdadeira obra-prima da tecnologia experimental. Ai, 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 Visconde. Mas será que vai dar certo? Tereré, está tudo sob controle. Eu, o Visconde de Sabugosa, sou verdadeiramente um gênio das artes aeronáuticas. Sou o Santos Dumont da nova geração. Agora eu vou te empurrar para a pista. Vê se me ajuda um pouquinho, Tereré. Força! Ufa! Conseguimos! E agora é só ligar o motor. Coragem, Tereré! Oh, não! Espere eu subir, Tereré! Espere por mim! Ufa! Opa! Deu certo, Tereré! Tereré, meu companheiro, fabuloso dirigível. Olhe a terra lá embaixo, veja só como é incrível. Ai, meu Deus, que maravilha, que é voar sem direção. O seu velho Sabugosa é o maior Santos do mundo. Passa, passa, passarinho, vem voar do nosso lado. Que nós vamos pelos ares, nunca antes navegado. PT7 chamando Torre. PT7 chamando Torre. Câmbio. Ok, o PT7. Pista liberada. Câmbio. Flaps ok. Trem de aterrissagem ok. Altímetro ok. Aproximação é perfeita. Câmbio. Ok, o PT7. Torre aguardando aterrissagem no visual. Alô, Torre. Alô, Torre. Emergência! Divisei um objeto não identificado decolando da pista número 2. SOS! Socorro! Câmbio! Mamma mia, o que é aquilo? Que aparelho mais esquisito! O PT7? Arremete! Arremete e câmbio! Ai, Visconde, que ventania! Ai, perdi completamente o equilíbrio. Quase que aquele andorinhão bateu na gente. Que andorinhão? Nada, Tereré. Aquilo é um avião. O quê? Um gavião? Tereré, temos um galináceo a bordo. A maricota embarcou clandestinamente. Que bom! Vamos ter sempre ovo estalado, ovo mexido, ovo cozido, omelete. Quem sabe até uma galinha ao molho pardo. Maricota, não se assuste. Estou só brincando. E agora comporte-se como um verdadeiro galináceo astronauta. Ai, Visconde, mas voar é tão bom.
delícia! Mas escuta, Visconde, qual é o rumo que a gente vai tomar? Bem, Tereré, deixe-me consultar as cartas. Ih, esqueci as cartas. Ah, muito bem, também não tem problemas. Vamos pro norte, que é de morte. Vamos pro leste, do noroeste. Vamos pro sul, que é tudo azul. Ou pro nordeste, cabra da peste. Vamos pro lado do sol poente. Pra trás um pouco, depois pra frente. Você não acha, eu também acho. Vamos pra cima, depois pra baixo. Ai, Visconde, você fica nesse blá blá blá, não resolve nada. E depois tá me batendo o maior vento de bombordo e me empurrando pro lado de lá. Olha, olha as penas da maricota. Tereré, já temos o nosso catavento. As penas da maricota indicam o rumo que devemos tomar. Estamos voando muito depressa, Visconde. Oh, acho que o cordame do meu balãozinho não vai aguentar. Ih, vamos bater naquela coluna preta ali. Coluna preta? É um redemoinho de vento. Que curioso. Parece até um furacão, Tereré. Segura, Visconde. Estamos entrando num redemoinho. Minha cartola voou. Eu tô desgovernado. Lá vamos nós, Tereré. Passamos pro lado de lá. Vamos pro sul, que é tudo azul. Ou pro nordeste, cabra da peste. Ô, maricota, assina uma maestra que aguente. Olha só a cara feia do Gismonte. Ele está perdendo a paciência. Você vai estragar toda a nossa trilha sonora. Um, dois, três. Vamos pro lado do sol poente. Pra trás um pouco, depois pra frente. Você não acha, eu também acho. Vamos pra cima, depois pra baixo. Mas o que está acontecendo, maricota? Enlouqueceu, é? A maricota tem razão. Olha lá embaixo. É. É. Parece um mapa. Mapa o quê, Tereré? É o globo terrestre. Mas como foi que a gente veio parar nessas alturas? Devemos ter vivido um estranho fenômeno meteorológico. Que fenômeno meteorológico, Visconde? Eu acho que aquele redemoinho de vento nos trouxe para a estratosfera. É, maricota. Você é agora um galináceo estratosférico. Que coisa estranha, Visconde. Meu motor está desligado e mesmo assim a gente continua navegando. Mas é claro, Tereré. Entramos na órbita terrestre. Não,
Tererei, maricota, olhem só que belo mundo. Nessa altura do caminho, não importa mais a rota. Mas como? Vamos voar sem rota? Se ela é certa ou se ela é torta, noroeste, norte ou sul. Simplesmente não importa, porque a terra é toda azul. Mesmo, a terra é toda azul. Ufa, tereré. Você pode se considerar um dirigível importante. Esconde! Olha aquela bota dando pontapé, não sei onde! Que ignorância, tereré! Um astronauta tem que saber dessas coisas. Aquela bota é a Península da Itália. E o que ela está chutando é a Sicília. Oh, tereré, a maricota está toda agitada com os tambores dos negros da África. Eu acho que a maricota gostou do ritmo dos negros. Visconde, que reflexo lindo aquele. Parece 100 milhões sozinhos. Oh, tereré, são as cúpulas das mesquitas da terra das mil e uma noites. É a Arábia. Visconde, nós somos das Arábias. Mas, Visconde, que sombra mais esquisita e grande é aquela? É o sol se pondo atrás da muralha da China. O meu tatataravô, Marco Polo, já andou por ali, tereré. Attention, attention, todos os apostos. Um objeto estranhíssimo acaba de entrar no céu do Oceano Pacífico e se aproxima velozmente de nossas costas. Over. Não se preocupe. É o dirigível Tereré, amigo do Visconde de Sabugosa. Câmbio. Ah, esses brasileiros sempre inventando coisas. Visconde! Visconde! Quem é aquele cidadão todo arrebentadinho ali? Quem é você? Eu sou o satélite Calhambique. Não aguento mais ficar rodando em volta da Terra desse jeito. Todo apagado. Ninguém presta mais atenção em mim lá de baixo. Pobre Calhambique. Ora, Calhambique, seu garotão. A gente pode te emprestar a nossa linda lanterna de sinalização. E você vai voltar a brilhar por aí, resplandecente, nas noites dos hemisférios. Oba! Tô brilhando de novo! É sempre assim. Uns com tudo, outros com nada. Você aí todo contente e a gente aqui num beco sem saída! É verdade, tereré. Calhambique, meu caro, você que já tem experiência orbital, por acaso você conhece alguma forma de nos fazer sair da órbita terrestre e entrar de novo na atmosfera? Mas é tão fácil. É só fazer assim, ó. Kaique, Kaique! Mas será que funciona? E é claro! É só vocês se concentrarem bem e repetirem várias vezes o código de propulsão. Então vamos lá, todos juntos. Um, dois, três e já! Kaique, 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 Kaique. De volta pra Mãe Terra. Que clarão, que fogaréu faz aqui na atmosfera. Que calor, meu Deus do céu. Mas olha só o meu casco, Visconde. Fiquem todos para a foto. Não se importe com o casco, tereré, já não faz falta. O importante é que nós somos consagrados astronautas. Ih, até que é gostoso mesmo, né, maricota? Estamos caindo devagarinho. Você vê os meteoros, eles caem feito pedra. Mas o nosso balãozinho transformou-se em paraquedas. Visconde, seu sábio.
Pereré, você nem sabe o que está a te esperar, porque eu tenho um novo plano para te modificar. E tô louco pra saber qual é o plano. Nesta altura da história, eu não posso te contar, mas garanto, meu amigo, que este plano é de lascar. Qual será o trepidante, o eletrizante, o rocambolesco plano do Visconde de Sabugosa? Não percam o próximo disquinho das aventuras do Visconde.